o falecido, ou ele ou ela faleceu, só que ele deixou aí dívida na farmácia, deixou dívida no banco, dívida do carro. E aí se tem a questão: morreu a família, o cônjuge que sobreviveu, que está vivo, e os filhos, por exemplo, eles são obrigados a pagar a dívida do falecido ou não? Então, existe uma ideia equivocada, né, de que a gente escuta muito, quando morrer só vai deixar as dívidas, né? Só que nós precisamos entender o seguinte: a dívida ela só vai existir se o falecido deixar um patrimônio, né? Que a gente vai para fazer um inventário ali para saber o que é que o falecido tinha em vida para ser partilhado entre os herdeiros. Então, a dívida ela só pode responder até o valor daquele patrimônio. Por exemplo, vamos supor que a dívida era tão grande que ultrapassa o patrimônio deixado pelo falecido. Nesse caso, os herdeiros não vão receber nada, mas também eles não podem ser obrigados a pagar além do que o falecido deixou ali de patrimônio, porque fica limitado à herança, né, ao patrimônio, ao espólio do falecido. Então, os herdeiros eles não podem ser responsabilizados além daquilo ali. Se o falecido não deixou patrimônio e deixou dívidas, os herdeiros não podem ser obrigados a pagar aquelas dívidas. Por menor que seja, por exemplo, uma dívida simples. Vamos supor que o falecido é uma pessoa que só ganhava um salário, a companheira que ficou viva, o companheiro está desempregado, mas tem aquelas dívidas que deixou na farmácia, do aluguel, essas coisas, pode ser perdoada? Então, se deixou patrimônio, se deixou dinheiro que possa fazer esse pagamento, né? Porque quando ele deixa bem, seja lá quanto for, dinheiro em conta bancária, um bem, isso é o patrimônio do falecido que vai ser repartido para os herdeiros. Então, uma vez deixado o patrimônio, qualquer valor que seja, as dívidas terão que ser pagas com esse patrimônio. Mas as dívidas ultrapassando esse patrimônio, né, os encargos ali, ultrapassando o limite da herança, os herdeiros eles não são obrigados a pagar, por menor que seja o valor, por menor que seja a dívida. Aconteceu um caso com uma amiga minha, que morreu um parente dela, não vou citar nomes, e estava no nome do falecido, morreu e ficou a dívida lá. E era uma dívida numa farmácia. Ele disse: olha, se você não pagar a dívida que ele deixou, eu vou colocar seu nome no SPC. Ele não pode fazer isso não, né? A empresa Podem, a não ser, como eu pode. disse, né, que o falecido tenha deixado um patrimônio, que nesse patrimônio consiga retirar para fazer o pagamento da dívida. Não sendo o caso, os herdeiros eles não são obrigados, tá? Não são obrigados a pagar além do patrimônio deixado, né? Além da herança ali deixada. Aí, no caso, tem que ter um advogado para auxiliar e comprovar tudo isso, né? Para não ficar meio perdido, né, Tamiris? É interessante, e às vezes, né, a própria empresa, o credor ali da dívida, ele acaba judicializando e aí vai ser colocado isso no processo como defesa da parte de que os herdeiros eles não são obrigados, né, estão limitados ali a responderem até o montante da herança, né, do patrimônio deixado pelo falecido. Uma vez não tendo patrimônio ou patrimônio sendo insuficiente, os herdeiros não podem ser obrigados a assumir essa responsabilidade. Ô, Tamires, você já falou, mas eu vou insistir para ficar mais claro ainda. O cidadão ou a cidadã que morreu não deixou nenhum patrimônio, mas ele tem muitas dívidas. Mas um dos filhos ou a mulher tem um patrimônio independente do falecido. Mesmo assim, são obrigados a pagar ou não? Não são, veja, é o patrimônio deixado pelo falecido que responde às dívidas do falecido. Então, se existe um patrimônio de outra pessoa, né, dos dependentes, dos herdeiros, estes não podem ser utilizados para poder pagar a dívida do falecido. Isso não é permitido, isso não é legal. Se o falecido tinha um empréstimo consignado, pode descontar na pensão por morte que o dependente irá receber? Não pode, e isso é uma dúvida muito comum, porque sempre acontece das pessoas que recebem benefícios previdenciários, por exemplo, a pessoa era aposentada, estava recebendo auxílio-doença, faz um empréstimo, né? Um empréstimo consignado, aquele empréstimo que vem descontando todo mês na aposentadoria, no benefício, né? E aí falece, a pessoa morre, e os dependentes vão dar entrada no pedido de pensão por morte. Até aí tudo bem. O que é que acontece? Existe sempre a dúvida: será que aquele empréstimo consignado que o falecido tinha pode ser descontado no meu benefício da pensão por morte? E a resposta é não. Veja, é aquela mesma história.
O que vai responder às dívidas do falecido é a herança, certo? É o patrimônio deixado pelo falecido. A pensão por morte, ela é uma coisa que vem depois da morte do falecido. Não tem conexão a pensão por morte com as dívidas, com o empréstimo consignado que o falecido fez em vida. Então, não é permitido esse desconto no benefício de pensão por morte. Se acontecer, a sugestão é que busque um advogado, né, para entrar com uma ação judicial, vai pedir aí restituição em dobro, né, além de uma indenização por danos morais, porque não é permitido esse desconto no benefício de pensão por morte dos dependentes. Tamiles, havendo mais de um dependente, como fica a questão da divisão do benefício, por exemplo? Então, vamos dar um exemplo para ficar claro para quem está assistindo a gente. Tem uma cônjuge sobrevivente e tem uma ex-cônjuge que recebia pensão alimentícia por força de decisão judicial. Então, elas duas são consideradas dependentes, né? Então, o que é que vai acontecer aí? Vai haver uma divisão, né, do valor da pensão. Vamos supor, cada uma vai ficar com 50% do valor, que a gente chama de quota parte. Então, vai ser rateado a pensão. Não existe um benefício para cada uma. Não é uma pensão para cada. É uma pensão dividida para duas. Então, se o valor da pensão é de um salário mínimo, o valor vai ficar meio salário mínimo para cada dependente. Se houver um filho fora do casamento, ele também tem direito a receber? A Que pensão não é por morte? oficializado como filho, mas depois, por exemplo, faz um exame de DNA, tal e tal, ele também vai ter direito a receber alguma coisa? O Se filho. ele não for reconhecido, né, se não tiver ali o registro com o nome do pai, vai precisar de uma ação de reconhecimento, né, pós-morte, para poder primeiro ter o reconhecimento dele como filho, para depois pleitear. Uma vez tendo o reconhecimento, mesmo sendo filho de outra união, outro casamento, ele tem direito, porque ele é dependente. Morreu o cidadão, a última pergunta, morreu o cidadão ou a cidadã? Não deixou esposa e não deixou filhos, mas tem um patrimônio. O que acontece com esse patrimônio? Geralmente tem os herdeiros que são os herdeiros necessários, que é a esposa, filhos. Aí entra também os ascendentes, que são pais, né? Aí depois irmãos. Agora, se essa pessoa não tem ninguém, né, na lista sucessória, porque aí é bom a gente frisar o seguinte: quando tem esposa e filho, necessariamente já são eles os herdeiros. Não tendo esposa e filho, a gente vai para a próxima linha sucessória, que entra os pais, depois os irmãos, os sobrinhos e por aí vai. Mas se não tiver ninguém, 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 que isso é possível, aí vai para o Estado, vai para o governo. Tamiles Linhares, obrigado pelas informações, obrigado pela aula, muito bom o assunto, vai virar matéria especial no Diário do Sertão e as pessoas que querem saber mais sobre o seu trabalho, a sua especialidade é na área de previdência, não é isso? Como encontrá-la, seu endereço em Sousa, suas redes sociais, fique à vontade. Caliel, eu sou especialista em previdência e família, né, que abrange um pouco dessa área aí também que a gente acabou conversando aqui, família e sucessões. Atuo aqui em Sousa, né, mas fisicamente, né, o escritório, mas atuo em todo o Brasil, graças à internet, à tecnologia hoje, isso é possível. E também fica aqui o meu convite para quem quiser me seguir nas redes sociais. Vai lá no meu Instagram ou no Facebook, arroba Tamiles Linhares, que eu sempre posto novidades, as atualizações do direito e estou lá à disposição para a gente bater um papo.